Oi, gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui no Tacaruna e vim conferir a nova coleção que acabou de chegar na C&A, que é toda inspirada nos anos 70. Então é muito legal, é uma tendência que tá super na moda, vai voltar com tudo no verão, então eu vou conferir tudo pra vocês e dar umas dicas de look. Resgatou várias tendências que foram super usadas nos anos 70, que são os coletes, os kimonos, muita franja, as estampas indianas, os florais com fundo preto, mas todos muito coloridos, tecidos como renda, chamois, então jeans também, que foi uma super revolução assim nos anos 70. Então tem muita coisa legal, eu vou montar uns lookzinhos pra gente brincar e vocês vão se inspirar também se quiserem usar essa tendência. Então é isso, vamos comigo! Gostaram das produções? Aqui tem muitas peças, a coleção tá gigante, tem muitas peças de estilos variados, tanto pro dia quanto pra noite, dá pra montar várias produções diferentes, super legais. Eu espero que vocês tenham gostado dos looks. Se você tá assistindo esse vídeo pelo canal do Tacaruna, não se esqueça de se inscrever no meu canal, que eu vou deixar aqui embaixo. E se você tá vendo esse vídeo pelo meu canal, não se esqueça de se inscrever no canal do Tacaruna, viu? Então, um beijo e até a próxima!